A pergunta que eu te faço hoje é a seguinte: você já se enganou com o percentual? Você acha que aumentando algo em 20%, depois dando um desconto de 20%, por exemplo, ele volta para o preço inicial? Pois é, você precisa assistir essa aula de hoje. Roda a vinheta! Muito bem! O exemplo que vamos ter hoje, os dois exemplos que vamos resolver aqui, talvez desanuviem essa coisa que você tem de achar que aumentando, por exemplo, 10% e diminuindo 10% depois, ele volta ao preço inicial. Isso não acontece. Vamos nessa? Antes eu queria te pedir para que você desse like, compartilhasse nossas aulas, se inscrevesse no canal e espalhasse por aí que existe esse canal de matemática para podermos espalhar matemática por todo o Brasil. Vamos lá? Uma pessoa... Pesava 80 kg no dia 1 de janeiro. Durante esse mês, seu peso diminuiu 25%. Todavia, durante o mês de fevereiro, seu novo peso aumentou de 25%. Essa pessoa voltou a ter 80 kg? Vamos ver. É, só deixando bem claro, tá? A ideia de peso aqui está meio equivocada. Seria massa. Mas, pelo linguajar já estabelecido, a gente fala peso. Tá bom? Então, vamos nessa. Ele tinha 80 kg... E desses 80 kg ele vai dar um desconto, ele vai diminuir 25%. Vamos colocar aqui. 25% de 80. Vamos fazer da maneira conceitual, tá bom? Muito bem, eu posso cortar esse zero com esse zero. Multiplico 8 vezes 25. 8 vezes 5 dá 40. Então 4. 8 vezes 2 dá 16 e 4, 20. Cortamos aqui, achamos 20. Lembrando a você que estamos fazendo da maneira conceitual, mas 25%, já temos aulas disso aí na no nossa playlist. 25% é sempre dividir por 4. Quer calcular 25% de alguma coisa? Divida por 4. 80 dividido por 4, 20. Beleza? Deixa eu pegar aqui uma outra caneta. Muito bem. Agora vamos fazer a diminuição disso, né? Aqui ó, 80 menos os 20. Logo, ele vai ficar aí com o um total de. 60 quilogramas. Esse foi o primeiro momento né, onde ele emagreceu. Vamos dizer que isso daqui esteja acontecendo, ou aconteceu, no mês de janeiro. Porém, no mês de fevereiro, aconteceu uma outra coisa. Que outra coisa aconteceu? Ele ganhou 25%. Hum, 25% de 80? Não. Agora é 25% de 60. É o peso atual dele. Então, vamos calcular 60... Vezes 25%, ou seja, 25 sobre 100. Não há necessidade de fazer isso, porque, de novo, 25% de alguma coisa basta dividir por 4. 60 dividido por 4 vai dar 15. Se você fizer esses cálculos, você vai encontrar 15. Então, ele tinha agora, em fevereiro, 60, e ganhou mais 25%, ganhou 15, ou seja, ele ficou com 75% quilogramas. Opa, pera aí. Ele não voltou os 80 kg. Não, não voltou. Ele não volta os 80 kg porque o próximo cálculo percentual, que é de 25%, que apesar de ser o mesmo do anterior, é feito em cima de um outro valor. Não é mais em cima do 80 kg, e sim em cima do 60 kg. Logo, percentual provavelmente não vai ser o mesmo. Beleza? tá aí a primeira situação. Vamos colocar agora uma outra situação. Copia aí, por favor. Tira o print da tela. Vamos colocar, fica comigo até o final, que você vai ver que existem outras situações. E pode até existir uma situação em que ele realmente volte ao preço inicial. Daí vamos ver até o final. Fica comigo, não sai daí. A pergunta que a gente deve se fazer agora é a seguinte. Cristiano, nesse problema passado. Ele descontou 25%, ele perdeu 25% do seu peso, depois aumentou 25%. Não voltou o peso inicial. Será que existe alguma situação em que isso acontece? Será que existe alguma situação em que eu aumente um percentual, depois diminua esse mesmo percentual e ele volte ao peso inicial ou coisa do tipo? Vamos ver agora. Vem comigo. Uma mercadoria teve um desconto de X% no determinado mês. Um mês consecutivo sofreu um aumento de x% e voltou a, ter, voltou a ter, quase que não saiu, o seu preço inicial. Calcule o valor de X. Será que esse X existe? Será que existe um valor em que eu diminuo X% e depois, nesse mesmo valor atual, eu aumente X% e ele volte a ter o preço que tinha? Vem comigo. Passemos aqui ao preço de 100 unidades. Um preço de 100 unidades, seja lá qual a unidade monetária for, eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer 100 menos, já que ele está falando que é um desconto, x por cento é x sobre 100 de 100. É isso que ele falou para gente: uma mercadoria teve um desconto de x por cento no determinado mês. Beleza. Bom, posso cortar esses 100 com esses 100, e aí o preço da mercadoria ficou, então. Igual a 100 menos x. Vamos colocar aqui. Esse x, só por curiosidade, ele é um número positivo, né? Ele está dando um aumento de, de um desconto, né? então esse desconto aí, sei lá, vamos colocar dessa maneira, esse x tem que ser um número maior que zero. Eu posso até colocar depois de menos e mais por dizer que é desconto e tal, mas é um desconto de 25 e assim por diante. Bom, na segunda situação, agora o preço que eu tenho é de 100 menos x. Como acabamos de calcular. Eu vou aumentar isso daqui em x por cento. 100 menos x mais x por cento de 100 menos x. E ele falou que quando isso ocorre, ele volta para o preço inicial. Qual era o preço inicial dele? 100. Vamos colocar aqui então. Muito bem. Beleza. Vamos fazer as continhas? Eu posso multiplicar todo mundo aqui, por exemplo, por 100, ou aplicar a propriedade distributiva aqui, né? Faça como você achar melhor. Vamos colocar aqui então 100 menos x mais esse x sobre 100, vezes x vezes 100, vai sobrar apenas x menos, mais vezes menos dá menos, x sobre 100 vezes menos x vai dar menos x ao quadrado. Tudo isso sobre 100 ele diz que o valor é 100. Podemos cortar aqui. Podemos. Já tem o um 100 de um lado e o um 100 do outro. Podemos cortar aqui esse menos x com esse mais x. É. Podemos também. É. é. E o que, que sobrou para a gente? Do lado de cá, sobrou menos x ao quadrado sobre 100. E isso do outro lado é igual a zero. Qual é o valor de x, então? x é igual a zero. Ou seja, a menos que você não dê nenhum aumento e também não dê nenhum desconto, não existe um número em que você vai aumentar, por exemplo, 30% e diminuir 30% e ele voltar para o valor inicial. Nada que você aumente, sei lá, 40% e diminua 40% vai voltar para o valor inicial. Acabamos de ver que esse valor aqui, a única possibilidade é onde x é igual a zero. Ou seja, você não aumenta e você também não diminui. Tá aí. Tira o print do quadro para você ver. Acabou sua dúvida, todo o problema de porcentagem, que o cara fala assim: ah, ele aumentou 20% por 10%, sei lá, e depois diminuiu 10% e voltou para o preço inicial. Não, ele não volta para o preço inicial, ok? Ficamos por aqui. Um forte abraço e nunca se esqueça. Estamos sempre juntos. Até a próxima.